Uma edição do Connect Pan dependendo de onde você está assistindo todo universo, tá, tá valendo. Todo <laughs> universo. eu sou Laís Kischler. sou Lucas Moura e a gente está no ar agora no YouTube para você que está aí no ar também no radinho ouvindo a gente na programação da Jovem Pan no Spotify no Spotify mais tarde mais tarde vai pra, estar no Spotify pra quem perde né é. Usa atrasado da vida é. galera que não tá aqui certinha já né junto com a gente para acompanhar é. esse programa que é muito bom não porque bobeia eu acho que a semana só começa depois que tem Connect exatamente e hoje a gente <laughs> tem uma convidada muito legal Ai, eu vou sim, parar de falar convidados problema. especiais porque a gente tá Entrevistando muita gente Cara, bacana da cidade. E tá não demais. da cidade, que virou manezinho que não virou, mas é, que tá aqui com a gente. Que tá aqui com a gente. Hoje temos aqui a influenciadora, criadora de conteúdo. Eu esqueci até de perguntar para você, Duda, se por acaso você é escritora, mais de acordo com o seu perfil no Instagram, provavelmente você deve ser, é a Duda Hefflinger. acertei não Por é que a gente não é pra, senhoras e é, foi isso, tipo Raffliger, Raffliger, Raffliger. Eu não mas foi isso, foi fazer a salva de palmas. Teve piores já, teve piores. Duda Raffliger Refliger. Muito bem. Prazer estar tá aqui. Gente. Seja bem-vindo. Bem Muito obrigada. Tá? Que alegria ter você aqui junto com a gente. Muito feliz também. Eu te conheci também nas redes sociais, porque a gente é hacker, né? Quem trabalha com isso fica ali Sim. buscando. E como a gente está em busca de muitas pessoas aqui da nossa região, que esse é o intuito de trazer a galera daqui, que Legal. tem destaque, enfim, em várias áreas do seu trabalho. É. Tudo bem, Bruno? Não, não, tá tudo certo. Não, tá. Sabe, é que a gente pergunta, tudo a gente bem? Tem os, horários aqui, os técnicos. Né? É. Aí ele tá se mexendo eu pensei, o que aconteceu? Deu problema no nosso microfone? Não, não tá deu. Tudo então certo. continuamos. Então, como a gente sempre tem trazendo bastante convidados aqui da nossa região pra dar destaque né, no trabalho delas, Legal. você foi uma das pessoas que eu encontrei eu achei sensacional e tão engraçada, porque eu me identifiquei tanto com os vídeos que você faz uhum. do cotidiano. E os vídeos que você faz também com as frases. São suas frases? Você que escreve? Algumas sim, tá. algumas não. Porque eu me propus, já fazem três anos, mais ou menos, a todo dia postar uma frase. Legal. Então, tem muitas frases que são minhas. Tem algumas. Digamos que elas todas seguem uma linha de energia, mas nem todas são minhas. Mas eu. Me e, e como é que vem das... a inspiração para essas frases porque cara é muita coisa é muito conteúdo é, ali é muita Nossa, coisa e conteúdo, como é que você Deus se inspira para escrever praticamente todos os dias uma frase diferente para quem está seguindo é todos os dias é um tempinho de algumas entregas né tanto de entrega de conteúdo de real seja humor seja alguma coisa de trabalho seja sejam as frases também né sempre é uma in... são várias entregas no dia eu... porque não é só a frase não, não é, é só a frase não, escritinha não, lá não, gente não. tem toda uma produção por trás é. Toda. É. eu sempre digo que eu tenho muita sorte de poder ser eu não vender nenhum personagem porque eu acho que complicaria um pouco mais a minha vida na real identificação eu acho que é a palavra do meu perfil assim que é do meu arroba porque a galera que tá lá realmente se identifica vai se identificar tanto pela frase da manhã que segue uma linha de energia quanto por um humor meio ácido Quanto por eu, eu vendo o que eu mostro, é o meu lifestyle, né? Então é desde a comida que eu como, a roupa que eu visto. Meu estilo no geral. Então, quem tá lá, realmente, identificação é a palavra, eu acho. Um vídeo que eu acho que... Eu não vou saber te dizer exatamente o vídeo que eu te conheci. Mas eu lembro muito dessa... De, quando você falou essa coisa de energia. Uh -huh. Eu lembro muito de conhecer uh -huh. você por essa coisa de energia. Com incenso. Sim. Falando com as plantas. Eu pensei, meu Deus, essa, essa menina é muito vibe... Vibe Florianópolis. Total. É, é, vibe é Florianópolis. Muito vibe a galera lá da, da Lagoa. Tá lá. Uh -huh. eu falando, ai... É, vamos, vamos aproveitar essa energia. Eu acho isso muito legal. é Um o jovem místico. É, um jovem místico. <laughs> Mas a Duda, a Duda não é de Florianópolis, a Duda né? A Duda? não é. Conta pra gente um pouquinho o que fez. Antes de a gente falar mais sobre a, a sua profissão, né? Como os criadores de conteúdos estão muito em alta, estão crescendo e como eles podem ser rentáveis uhum, hoje em dia. Conta certeza. um pouquinho sobre a sua história. Porque você não é daqui. Você veio parar eu... de paraquedas aqui, literalmente é, em Santa vim Catarina. parar de paraquedas mesmo. Uh, eu sou gaúcha, sou do interior do Rio Grande do Sul. Minha cidade é Teutônia. Olha. Teutônia. Nossa, Teutônia. Perto, perto de onde isso? Ela fica aproximadamente uma hora de Porto Alegre. É uhum. uma cidade bem no centro do Rio Grande do Sul, uma cidade pequena, tem 33 mil habitantes. É a última vez que eu dei uma olhada. Uh, inclusive, estou indo para lá todo agora no final se de conhece. semana. Todo mundo se conhece, Todo mundo se conhece. E eu cresci lá até os meus 28 anos. Então, realmente, é todo mundo se conhece mesmo. E adoro. Nossa, adoro muito lá. E na pandemia, um pouco antes da pandemia. Uh, a ideia era ir para Austrália, então eu trabalhava na época no ramo imobiliário. Uhum. Pedi demissão, paguei meu intercâmbio e vou para Austrália, né? Vou tudo planejado, tudo já. Tudo planejado. Porque inclusive... eu sou essa pessoa, né? Tipo, nada acontece por acaso, tem que ser tudo na planilha, no Excel ali, bonitinho. Qual é o signo? Eu sou Taurina. Hum. Ai, eu não sei o que significa. Eu sempre falo, hum, Signo eu de fome com a gente. O taurino é esfomeado mesmo. É. Nossa, Porque eu sou eu terrível. Eu reconheço os taurinos, eles adoram comer. Mas não, não é verdade. Eu sou assim, ó. sério. Quem me conhece sabe que. Mas o taurino é organizado? Organizadíssimo. Tem hum. amigos muito organizados também. Sim. O taurino e o virginiano. É, São muito aí. organizados. E tava tudo assim, certinho intercâmbio pago. Primeiro de janeiro eu tava desempregada. E fechei um trabalho de divulgação na Praia do Rosa, que eu já veraneava e visitava direto. Assim. Então, estava né Vou passar um mês divulgando uma pousada no Rosa, vou trabalhar lá, vou voltar para minha cidade, vou vender as minhas coisas, fazer o visto e vou para a Austrália tentar a vida. E nisso que chegou o final do mês, eu no Rosa, e a Austrália não, não vai, uh -uh, aqui não entra ninguém pandemia. E, ok, pessoal. E agora? <laughs> Porque será de Nossa. mim? Estou totalmente desempregada. E... Porque você tinha largado totalmente. O seu emprego. Não, eu larguei tudo assim, tanto que a ah. casa onde eu morava eu aluguei. Então foi realmente eu tava decidida. Eu tava Aí, eu, tava assim, ó, eu, tava... eu eu O desespero Ai, que tomou triste, conta de é. mim. Hoje a gente faz piada, mas é. Não é. Daí foi louco. Então, e daí. Nessa hora, que é, essa. Na área de divulgação que eu tava fazendo essa pousada na Praia do Rosa, eles gostaram muito do meu trabalho e propuseram de, de eu ficar mais tempo, né? E isso foi fevereiro de 2020 De 2022. Ah, tá. De 2022. 2022. E, é. Isso você já trabalhava com as redes sociais, Duda? Então, Não. eu sempre tive uma ligação, porque é dinossauro, né? Eu hum. vim lá da época do Orkut, Facebook, fiz alguns trabalhos de divulgação, fazia bastante provador, foto oh, para é. loja, porque eu morava numa cidade interior, né? É. Então era meio que isso, todo mundo se conhecia, chamava, ah, aqui, Duda, vem aqui tirar uma foto. E daí, sempre foi, sempre fui de revista, local, né? E nisso que sempre gostei de indicar tudo que eu via que era legal restaurante, marca de alguma coisa, lugares para viajar. Sempre fui de. Nossa, se eu gostei, eu quero que todo mundo veja, porque eu quero que todo mundo sinta e vista e passe por isso. Então eu sempre fui de indicar. Uhum. E, e nisso uh, trabalhava no. Trabalhei alguma coisa no, na época do Face, daí no Insta eu já criava um conteúdo mas era aquele conteúdo tipo de cidade interior mesmo né ia na loja fazer um provador de roupa Ai, ia menina, eu, eu, vim de, eu vim de interior também tá então, então eu sei como que é. era isso e daí na Praia do Rosa que eu eu fazia um conteúdo dessa Vibe mesmo de tipo começou a parte dos vídeos dos rios eu comecei a fazer lip-sync né que é tipo a famosa dublagem que a galera conhece mais e, mas era tipo diversão, assim. Mas, sempre... mas isso sem com sem a, sem a, a viagem. A viagem Não. cancelada, a viagem sem A esperar, viagem cancelada, eu lá, todo dia pensando para onde vou. E nisso, então, o pessoal gostou. Eu acabei ficando até abril, lá, de fevereiro a abril. E nisso que, cara, eu sempre fui a pessoa do mar, da praia. Meu sonho sempre foi viver a vida do Rocket Power, do desenho. Então, assim. Ah, eu cheguei é, na Rosa cara. três meses lá, e a única coisa que eu sabia na minha vida é que eu nunca mais ia sair de perto do mar, né? E nisso que e eu lá pensei. É maravilhoso também, né? Praia Nossa, do Rosa. meu, meu Deus. Deus, a Praia do Rosa é meu lugarzinho no mundo, assim, eu amo. E daí eu pensei, olha só, vou pra Floripa, mas nesse meio tempo, <laughs> na Praia do Rosa, viralizou um vídeo de Sync meu, que era do que é do Gratidão, que normalmente do a Gratidão. galera me conhece muito por esse vídeo. Que, tipo, eu tô acorda cedo de manhã. Gratidão por esse dia maravilhoso. Isso, tipo, 8 oito horas, chega às oito e 30, tu já tá descendo a lenha, porque <laughs> alguém tá mais. Então, o, o dia do brasileiro, né? E, e nisso que viralizou, e o meu perfil no Instagram, na época, já tinha um certo conteúdo, assim. Já tinha, tipo, alguma coisa de frase, já tinha indicação de lugares. Eu fazia, por exemplo, ah, eu ia fazer uma trilha, eu gravava a trilha bonitinho dava dica do lugar eu ia eu me hospedava em algum lugar eu dava dica de hospedagem então a galera uh, chegou e gostou e nisso eu ganhei muito seguidores assim tipo eu lembro que eu fui na primeira vez no primeiro vídeo que viralizou eu fui tipo de 8 mil e pouco que eu tinha eu acho que eu foi tipo 50 mil seguidores assim que legal e a galera não foi embora e ficou, e daí eu lembro que no outro dia eu recebi uns 13 e-mails de, de três marcas diferentes, assim, tipo, ah, me manda teu escopo de valores e não sei o que. E eu, tipo, oi, gente. Que que é? Como é que faz? isso? Nem sabia que tinha coisa no meu e-mail. Exato. <laughs> é. e, e nisso que eu, que eu comecei a me dedicar muito, muito, muito. E consegui começar a fechar trabalhos. E o Instagram virou minha fonte de renda, assim. E aí tu pensou, vou ficar em Floripa. E eu pensei, olha só que ótima ideia, Floripa então, né? <laughs> Vamos tentar. É aqui agora. Porque e, tudo tem que acontecer. E não foi pra Austrália. E não foi. E nunca mais. Cheguei olha. em Floripa. E, nossa, me apaixonei. Assim, o primeiro lugar que eu fui morar foi a Barra da Lagoa. Ai, meu Deus, do céu. E, mais... nossa, eu cheguei lá e me apaixonei muito. Fiquei o inverno lá. E todo mundo falava: não, tem que vir pro sul da ilha, tem que vir pro sul da ilha. E eu pensava, gente, o que, que tem no sul da ilha? Ah, Porque é. eu sempre que nem eu falei para vocês, eu fui de turistinha, eu ia tipo Vieiras Jurerê, nessa pegada. E nunca tinha vindo para o sul da ilha. Aí quando eu cheguei no Campeche, né, <laughs> nossa, eu não, OK, aqui esquece a Austrália, porque eu preciso viver esse sonho de Florianópolis primeiro, né? O Campeche é lindo também, maravilhoso assim. É, o Campeche assim. é incrível, tá louquei de lá, muito difícil eu sair. Abortei total a missão de morar na Austrália de tentar a vida lá porque minha vida é aqui agora, total assim. O Duda você falou ainda há pouco que você vive do Instagram. Então para, tipo, para quem tem cu curiosidade, é possível viver Com como certeza. influenciadora, é, é, criadora de conteúdo? É, pois é, aliás, polêmica. Uhum. Né? Influenciadora. Ah, versus influenciadora. De conteúdo, né? Como que é? Porque assim, às vezes fica um termo, não... ai meu Deus, como é que a gente tem que chamar, como é? Porque as coisas vão se, uhum. se evoluindo, porque parecia, até uns dois anos atrás, que a galera tava com preconceito da, da, da palavra influenciador. E influenciador. da profissão, né? É, e da profissão não É uma profissão, não claro, é? você trabalha pra caramba. Sim. Oh, uhum. Quem trabalha com... Ai, desculpa, até bati aqui na mesa, Bruno. <laughs> quem da trabalha, da trabalha com... <laughs> com rede social não é brincadeira, não, né? Não é brincadeira. E é uma profissão, sim, gente. Exato. Tem que pesquisar, tem que se manter Ai, ativo, tem que estar... Tempo e ser criativo o tempo inteiro Ai, não é fácil. Não. Porque Como? às vezes você precisa daquele dia, gente, hoje eu quero dormir, hoje existe, eu quero ver uma não. série, mas não existe quem não. trabalha com a ferramenta. É. Uh, por exemplo, eu trabalho com lifestyle, então a pior coisa que pode existir para o meu trabalho é o não viver, né? Então, <laughs> tipo, é. tem aquele dia que tu acorda e tu pensa, meu, hoje eu quero ficar na cama o dia todo. Uh -uh. Esquece, tipo, porque o que, que eu vou mostrar? Onde que eu vou criar conteúdo e disso? E as pessoas Entende? te cobram, né? Nossa, com certeza. O meu bom dia. <laughs> se eu não dou o meu bom dia de manhã, Ia, vem a mensagem. Uhum. Né? Reparei que tu tá quietinha, aconteceu alguma coisa. <laughs> Mas uh, eu sempre dou o exemplo de uma novela, né? Porque eu acho que é a coisa que mais uh, tem como assimilar numa profissão nova. A novela, ela é paga pelo comercial, né? Uhum. Então, se eu não mostro a novela, que no caso é a minha vida, eu não tenho como. Uh, alguém ter interesse em de alguma forma mostrar o produto ou o serviço ou o que de seja e comprar aquilo né? Uhum. no meu dia a dia é. né então eu faço muitas coisas que no caso seria tipo de graça para que seria a novela para propaganda ter interesse nisso. Investir. Uhum. E investir em mim, né? Mas quando a Duda não tá bem, tá num dia. A Duda blazer. não tá bem, todo mundo sabe que a Duda não tá bem. O que, que, o que, que a Duda faz? A Duda não finge nada. A Duda é. não tá bem, eu digo, ó, galera, seguinte, o um negócio é assim, não tô bem. E é isso. E daí a galera que não tá bem se sente identificada também. Ah, eu não, também não tô bem. Então, tamo junto. A que vida que não é só sorriso. Né? tipo, é, é. isso. E... e que acaba sendo também uma rede de apoio dependendo da pessoa que não dependendo dependendo da pessoa não não se é, estou é, tem... generalizando mas no caso da Duda ela acaba sendo uma rede de apoio para quem consome o conteúdo dela e está ali querendo saber a Duda tá bem tá mal mas por que que tá mal então eu também posso ficar mal tá tudo bem eu ficar uhum. mal porque sabe porque ela é uma inspiração para as pessoas que estão ali a gente a rede social é uma responsabilidade é tão uma doideira grande, né eu acho que se é. ou, você, ou você, se você não vai levar também a sério você né, vai entrar só por... Ah, ah, ah", e falar asneira? Ah. Tu nem entre, porque... Cê... Tem gente por trás que tá ali, que, que não é criador de conteúdo, que uhum. gosta de seguir as pessoas. Uhum. que aquelas pessoas, elas se espelham, né? Sim, é, é que muito. nem os famosos ídolos. Sim, exato. Né? Que a gente. idolatra que a gente via na televisão aberta, por com exemplo. A gente gostava daquelas pessoas e queria ver queria acompanhar a vida. Então eu acho que é uma responsabilidade muito grande para é quem trabalha com isso, muito né? Muito grande. Tanto que... que já teve, teve gente, seguidores meus que, por exemplo, vieram morar pra Florianópolis. Olha. Você tá brincando. Então, é é uma responsabilidade muito grande uhum. e eu sempre tento ser positiva mas eu não gosto da positividade tóxica ah, que é tipo, também. ah, tome banho gelado acorde de da manhã, exato eu acho que tipo, eu, eu sigo a linha da positividade, mas é uma positividade onde existem dias bons e ruins vamos sempre optar por né, aprender com os ruins tentar manter a linha ali mas, mas não, a vida não é perfeita, né, a exato. vida tem e eu, sempre, eu faço questão de mostrar isso, né? A forma como eu passo também pelos meus problemas do dia a dia, que existem o tempo todo, e querendo ou não, por mais que eu mostre muita coisa nos meus stories, que é onde eu mais me comunico com as pessoas, é uma parte muito pequena do meu dia, né? Porque o stories eu vou gravar uma story de 15 segundos. Sei lá, se eu gravo máximo 20 stories por dia é uma parcela muito pequena do meu dia Seu que dia. ela mas as pessoas Nossa, que total. querem ver muitas vezes elas acham que é um dia inteiro né mas por trás disso tem muita coisa né tem muito muita corre coisa. né Duda tem muito corre e tem eu corre. ia até perguntar para Duda porque como ela falou de positividade e tal existem também pessoas que usam a internet para cara praticar o mal né m mandar Sim. mensagens para estragar o dia das pessoas você já teve algum hate? Já, já te feriu de alguma forma? Como é que você lidou? Hum, pouquíssimos. Nossa, eu recebo pouquíssimas mensagens, assim. E quando eu recebo é alguma coisa, sei lá... De aparência ou alguma Ai, coisa assim que... Ah. Cara que vocês tão fazendo? Que Nossa, é eu só de tipo, Não é. é. Mas eu, eu, não. Eu, a gente até já conversou isso em outras edições do programa e uhum. eu acho um absurdo a pessoa se dar o direito de ir no Instagram da outra pessoa para comentar: Meu de Deus, nada. você não tá bem. Ou seu cabelo tá feio. É. Ou, é. sabe? Tipo, usa maquiagem. Uhum. É, sei lá, vai emagrecer. Cara, se o diz... que que leva uma pessoa a isso? É. Já você dia tava fazendo uma live. No Instagram ou uhum. os bastidores do rádio, porque tem muita gente que gosta de acompanhar. Legal. Entrou um cara. Mas assim, é, o bom é que é um e um milhão, né? Sempre. É não sempre é. assim. Que começou a falar de mim. Nem me conhece. Começou a falar também da minha testa. Gente, eu sei que eu tenho um outdoor na cara. Vocês <laughs> não, é não precisam lembrar. Vocês não <laughs> precisam lembrar. Sabe? E começar é a falar. A pessoa nunca me viu na vida. Agora, imagina quem é, é uma pessoa nova. Porque Duda, Mora e eu, nós somos da geração que a gente sabe o que... Eu acho que nós somos... A, não acho, não. Tenho certeza. Nós somos a última geração que sabe o que é viver sem redes sociais. Sim. Sim. Nas próximas gerações, eles não têm ideia do que, que é. Então, não tem essa... Press tanto a pressão de gente que... Da, da geração agora, que, que já cresce meio, né? com as redes sociais e tem esse problema, né? Uhum. De ser aceito, Totalmente. de comparação, de querer uma coisa que às vezes não é real nas redes sociais. Uhum. Então, o que, que essas pessoas querem da vida? para simplesmente parar o dia delas uhum. e tentar estragar o da outra. E estragar né? uma pessoa que ela nunca viu na fucking life. É, total. É, é doente, né? É, eu acho isso muito louco. Principalmente pelo princípio de que, tipo, a pessoa ela tirou um tempo da vida dela. Pra ir lá incomodar o coleguinha, sabe? Uhum. Tipo, cara vai, sei lá, lavar uma louça, né? Ou se olhar no espelho, né? Então... Tipo... Porque essas pessoas... É o que a gente fala muito. A internet, ela se tornou uma terra de ninguém, né? Uhum. Tipo assim... Hoje em dia, é claro, a gente tem algumas leis que a, a, ainda prote protegem uhum. de leve, mas, né? Tá ali pra ah, proteger. Ah, eu nunca vi aí proteger mas nada, assim, é? Mas, assim... Fazer mas uma pelo menos, é. reclamação aqui? É, mas existem algumas leis. Antes não sim, existia nem sim. leis, né? Mas, assim... Mesmo assim, a galera se acha no direito de claro. entrar na conta do outro Nossa, e estragar. Nossa, sei lá, 10% do que as pessoas falam na internet, eu acho que tu conseguiria parar de frente a frente com a pessoa e falar isso na cara dela, sabe? Eu duvido. Nossa, porque a Nunca. galera Nunca. Ela Nunca. é pesada. Eu não sofro muita coisa disso, mas eu vejo, né, muitas coisas e eu acho que, tipo, que tá muito pesada a internet E a gente acaba sofrendo sabe? com é. os outros, né? Com porque, certeza. tipo, não é com a gente. Às vezes eu já me parei assim. Em alguns perfis que estavam massacrando tal pessoa, tal. Cara, eu me senti na obrigação de falar, não, gente, peraí, o que, que tá exato, acontecendo aqui? Exato, Sabe, de me mandar uma mensagenzinha ali, não, gente. Cara, Sim. se olhem mais Sim. em casa, se cuidem, sabe? Sim. Porque não é possível. Porque sabe que não eu é penso possível. que eu sou uma pessoa muito bem resolvida com a minha estética. Tipo, gente, é isso, sabe? Essa sou eu e é o jeito que Se tu que eu não fosse também eu te dar na cara, <laughs> é, não, pelo nessa. Amor de Deus. Mas pensa, <laughs> tem pessoas que, que elas têm dores, assim, é. nelas, onde, tipo, realmente machuca, sabe? Então, tipo, vai vir alguém ali que não te conhece, vai tirar um dia, um, um folgado da vida, pra ir lá e mexer na tua ferida, sabe? Numa coisa que te incomoda. Ai, eu não sei, mas eu, eu não gosto, sabe? Me machuca só de pensar nisso, tipo, não gosto de ver ninguém machucado porque as pessoas fazem isso sabe uhum. Duda tem como hoje ganhar dinheiro sendo criador de conteúdo com certeza a maioria das pessoas que não não vive nesse nesse mundo assim não fazem ideia do dinheiro que gira por trás é é muito louco assim quando tu vai pesquisar o quanto que gira por trás de um valor de uma de uma publi de um Reels, de um post no feed, de qualquer coisa que tu vá mostrar nos teus stories, mesmo não parecendo que. Mesma coisa que tu consome. É, é bizarro, assim, eu acho. Dá, dá para viver disso, com certeza. Tem a... os princípios e a ética do que tu quer aceitar também, né? Porque ah, eu não aceito muita coisa, então eu perco muito dinheiro não aceitando muita coisa. Sim. Mas. Mas é um. É uma grana boa que, que gira por trás de tudo isso, né? Porque da, eu acho do poder que, da influência. Porque eu acho que a gente começou a entender isso como profissão de 2019 é, pra cá. É, é bem cá. recente. Mais de um, um dois anos atrás até, né, até agora eu vi que mudou bastante também o comportamento de como as pessoas estão ganhando dinheiro na internet como Com além de criadores de conteúdo né os famosos influenciadores é. como a gente chamava os blogueiros que já caiu os, blogueirinhos. Por terra, os blogueirinhos os que blogueirinhos já por terra, uhum. é, muita gente migrou para a parte de cursos online uhum. né? e na minha percepção é talvez porque a gente par parece que parou de, de de acompanhar de uma forma frívola, como a gente fazia uhum. antes, né? Uhum. Hoje a gente quer a realidade, o que é muito bom. Mas muito bom. na minha percepção, eu achava que o que estava dando mais dinheiro uhum. era quem estava fazendo curso, vendendo alguma consultoria, vendendo algo assim. Mas então, se você é, ainda está nesse meio de influenciadora, criadora de conteúdo, você ainda consegue também rentabilizar legal isso ainda hoje. Com certeza, quanto mais uh, sólido, sólido for a mensagem que tu vai passar mais o interesse da marca a vir te contratar né Então hoje eu, eu tenho um... eu sou meio chata para essas coisas porque eu, eu gosto muito de passar muita credibilidade no então na tua verdade né também, com né? certeza porque eu acho que nosso dinheiro é, precisa, mas assim Sim. não tem como eu indicar para alguém uma coisa que eu não uso ou que eu não gosto ou que é ilegal ou que, é que é é ilegal. vai prejudicar a pessoa então né? uh, eu sou nossa nego muita coisa assim mas com certeza hoje como o meu eu nunca consegui me encaixar num nicho no Instagram por exemplo eu, eu não sou muito da maquiagem mas mas por exemplo a, só sobre maquiagem, vou fazer vídeos só sobre esportes, vou fazer vídeos só sobre alimentação saudável, sei lá, alimentação vegana, alimentação vegetariana. Eu nunca consegui me enquadrar, porque eu sempre achei que. Cara, eu sou tudo, entende? Multiple, né? É o teu lifestyle, né? É, então, tipo, teve um tempo onde era quase que precisava ter um nicho, tu precisava colocar, tipo, uhum. duda barra alguma coisa, sabe? E eu nunca consegui, sempre martelei que não. Eu sigo pessoas onde, ok, ela fala sobre. Alimentação, mas eu também quero saber se ela dá um rolezinho no final uhum. de semana, sabe? Eu também quero saber se ela bebe um negocinho, se eu, ela tem quais são os amigos dela, o que ela faz, o que ela veste. Então eu sempre segui essa linha, né? E por que eu tava falando isso, né? Identificação. Identificação. Que as pessoas têm, que, a, que daí a marca acaba Do te dinheiro. procurando para te mostrar a tua verdade. Exato. Né? Então, pra mim hoje, uh, acontece muito de. Marcas de lugares muito diferentes. Do nada eu tô fazendo uma publi pra um, alguma coisa de alimentação. Do nada eu tô fazendo um reel sobre roupa de inverno. Do, do nada eu tô aqui, ah, vamos fazer uma receita de um, sei lá, um estrogonofe vegano. Então, do nada eu tô lá divulgando um negócio de um resort lá na Bahia, sabe? As redes sociais são incríveis. Qual que é o teu, o teu sonho assim, de publicidade? Ou se você por acaso já realizou ele? Então, uh, eu já realizei algumas coisas que eu acho muito legal, né? E eu gostaria de um dia fechar alguma publicidade que me leve para um outro país, pra Austrália, nada, <laughs> Do nada. Ir, não. Do nada ela tá pensou? na Austrália. E aí, gente, é ficar dica, né? Aproveita hein? o programa é, aproveita. que já foi, ó, a Duda ó, deixou de alô, ir para a Austrália, Galera, gente, da Austrália. quem quiser. <laughs> aí já faz um, um, um uma sequência de vídeos assim, finalmente na Austrália, Finalmente sabe? na Austrália. <laughs> Isso. E ah, eu, eu gosto desse tipo de coisa, uh, uh, alguma marca que me leve para mais longe. Ou, sei lá, um festival maior do que os que eu já fui, ou... Porque eu gosto, né? Uhum. Gosto muito de música, gosto muito de... Uh, mas, mas, na real, hoje, a minha ideia é vincular minha imagem a alguma coisa. Então, é por isso que eu tô trabalhando. Que legal. para sei lá... A Duda não é só isso, então, o que de todo pode incluir o meu trabalho? eu quero eu quero disso expandir para trazer coisas diferentes para perto de mim assim. O Duda, tu já pensou em sair também do digital e ir pro offline? Como você escreve algumas frases? Uhum. Tem, né? Tipo, todo dia tem esse post de inspiração, motivacional. Uhum. Tu tem algum projeto que saia um pouco do digital ou não? O foco é só digital? Então me pedem muito para fazer um livro sobre as minhas frases. Olha aí. Então, Viu? É. É, e aí? Então, são coisas que estão anotadinhas lá em casa, assim. Projetos. Projetos anotadinhos e que, quem sabe, um dia, se eu receber alguma proposta ou se eu sentir o... Porque eu sou muito de... Parece que se não tá fluindo agora... Do feeling ali, né? É. Eu sinto e sempre a minha vida flui de um jeito bizarro, assim. Então, parece que eu sei sempre o próximo passo, mas se aquele próximo passo tá meio difícil de dar, parece que até o tempo de espera ele é necessário, sabe? Então... É, é e, e como é que você começou a escrever? Uh, foi por gratidão total aos meus seguidores, assim. Eu sempre tive algumas frases. sempre Eu sou uma total pensadora da vida, né? Uhum. Então, os Gente, meus... tu é muito lagoa! Eu sou Sul da Ilha e Lagoa, eu, não, eu, eu te vejo assim Então os meus Esses amigos, dois lugares. a pauta é sempre essa Nunca é tipo a Falar de alguém ou falar de alguma coisa É sempre, vamos sentar e nos analisar uh -huh, e Analisar uh -huh. a nossa vida Mas Sim. não é aquela coisa, tipo, uma analisada de leve Quando vê a gente tá falando Não, porque lá na infância tu pode ver que pô, Surgiu um trauma lá Que deve ter sido enraizado em alguma coisa uh -huh. Então Sempre fui muito pensadora da vida Divago muito sobre a, vi sobre a vida E sempre anotei muita coisa então eu tinha tem um caderninho onde eu anotava anotava no celular e tudo mais e um dia eu, eu sempre fui de falar escrever essas frases em posts de tipo feed de fotos alguma coisa minha e um dia eu estava tão tipo cheia de amor assim de porque eu tenho muito muito amor pelas pessoas que me seguem são todas muito maravilhosas e eu pensei por que não sabe fazer um e sou comprometida então me comprometi todos os dias eu vou fazer uma frase que sirva para as pessoas se identificarem e compartilharem e sentirem, e talvez melhorarem o dia delas. E eu me comprometo a todos os dias fazer isso. E é muito louco, porque eu posto todos os dias pela manhã cedo. E não importa onde eu esteja. Isso. A galera que me acompanha, que está junto comigo, meus amigos, eles acham bizarro. Às vezes eu tô no rolê <laughs> às seis da manhã postando a minha frase. Então não tem nada programado, não é nada tipo. Eu não posta sozinho ou eu boto um alarme simplesmente um, a minha cabeça chega tipo 5 e meia da manhã não importa a hora que eu esteja tenha dormido ela vai me acordar para eu postar a frase Nossa. o que, que você acha mais difícil essa parte do uhum. processo de ter que publicar de ter que gravar de ter que editar né uhum. porque a gente sabe que a constância a é constância o é, a palavra. é o que pega mais na hora de você Sim. querer seguir por exemplo esse trabalho Sim. Essa é a parte que você acha mais difícil, mais legal ou a parte do criativo antes mesmo de você pensar? Porque pô, também ninguém consegue ser criativo o tempo todo. Vocês tem noção de como esse trabalho é difícil? É, a gente não tenho, passa. tenho noção. O que, que você prefere? É, eu acho que o mais difícil para mim ainda que eu ainda sou uma mente criativa, né? Mas é o fato da cabeça ela não parar nunca, né? Uhum. Tudo pode ser um possível conteúdo. Então, quando tu tá indo viajar para as tuas férias, onde tu quer desligar da vida Normalmente é a hora onde eu mais produzo conteúdo, então é onde meu cérebro ferve, né? E como é uma coisa 24 horas sumiu tudo, né? Então tudo que eu fiz hoje durante o dia pode ter sido o dia mais incrível do mundo que eu compartilhei muita coisa ali. Chegou no outro dia, bateu 24 horas, vai sumir. E lá já vai ter que ter sido feito outro, entende? Então é um círculo onde a cabeça não para nunca, nunca, nunca e isso eu acho que é a parte mais difícil para mim porque tem vezes onde realmente dá um, uma bugada e, e vai ter que dar um jeito tu já sabe? pensou em jogar largar tudo assim falar assim é, eu não quero mais saber disso aqui cara já pensei mas eu gosto muito do que eu faço ah isso é legal gosto muito é, é isso a primeira coisa que me faz estar lá todos os dias assim porque eu gosto muito sabe que eu gosto sempre de perguntar para quem trabalha com isso e a gente se inclui nessa Porque a gente hum, também com trabalha certeza. com todos as redes dias. sociais com tudo é, principalmente a gente que veio dessa geração de saber o que, que era viver no off, entre aspas, Rebobinar e o, o viver no online, é. exatamente. É. Que a gente não tinha essa possibilidade de rever as coisas que a gente viveu. É. Hoje parece que a gente pode rever as coisas que a gente já viveu, né? Com certeza. Antes era só. Tem que ficar pegado à memória. E pronto. É, você acha que, que nós estamos deixando de viver o nosso off um pouco hum. para poder focar às vezes no online? Eu tenho muita facilidade em viver. Uhum. não tenho eu não acho que eu deixo de viver eu não sou aquela pessoa que vai me encontrar eu vou estar no celular o tempo todo muito pelo contrário eu sou bem assim ó ah, postei bom celular aqui ele vai ficar até a hora de eu postar de novo ah tirei uma foto também não sou aquelas que tipo ah eu tenho que estar num perfil perfeito para eu vou lá vivi tirei a foto e é isso então comigo funciona super eu vivo e posto ao mesmo tempo equilibrou uhum. é. equilíbrio total uhum. porque eu prezo sempre a minha vida, eu pre... inclusive eu preciso estar tá vivendo, então não tem como eu postar ou sei lá compartilhar alguma coisa falsa, sabe? Então tudo que eu compartilho realmente ele foi vivido, sabe? Uhum. Mas eu acho que tem muita gente que sim, inclusive ah, eu sim. acho que é muita gente que e que passa mal com isso e que nem trabalha com isso, só simplesmente se viciona naquilo e eu... e eu acho que a nossa vida ela é toda feita de caixinhas, né? Então de um equilíbrio, quando tu tá muito de uma coisa, tu tá pouco de outra. Então, às vezes, tu tira daqui pra tentar colocar aqui, e, e nisso que vem o vício, né? E é muito fácil de viciar, né? Eu vi um documentário, ai, ah, eu não vou lembrar o nome agora, <laughs> mas é um documentário de um casal que se conheceu na pandemia. Uhum. Tá, na, tá na Netflix, gente. É, eu não vou eu vou procurar depois e coloco lá nas minhas redes sociais. Tá bom. <laughs> é, De um casal que se conheceu literalmente é, antes, de, antes de entrar na pandemia, e conta. Uh, eles mesmo contando a história deles e, e, e refazendo a história deles É muito engraçado, é como se estivesse fazendo um filme uhum. E no segundo encontro Eles decidiram viajar Segundo encontro, eles não tinham ficado ainda Porque nos Estados Unidos uhum. ah é tudo muito demorado <laughs> E ele, ele convidou essa menina para viajar do nada pra uma cidade De repente parou tudo, eles ficaram meses Morando Trancados junto. Sem se conhecer Só que assim, por, que, que, eu, por que, que eu tô falando isso? Porque esse cara, literalmente isso que você acabou de falar Ele documentava tudo tudo, porque ele queria ser vlog, época Principalmente um de vlog, lá nos Estados Unidos ele muito de vlogger. Ele documentava tudo, tudo. E o quanto ela, que era muito do off, ela nem rede social, ela tinha, ela se incomodava com aquilo. Muito, porque imagina, estava na pandemia, eles não se conheciam, estavam presos e ele queria documentar isso ele simplesmente deixava o celular ali e gravava tudo o que acontecia com a vida deles. Uhum. E o quão perturbador isso pode ser para quem, por exemplo, não trabalha, assim como a Duda, para quem não tá né, nessa vida já. profissional quem é de outra geração também, né? Com que certeza. loucura. Essas pessoas que às vezes são muito do off e não aceitam um pouco essas redes sociais. Você já passou por isso? Teve essa coisa assim de algum amigo? Nossa, familiar, eu tenho não... vários amigos que, assim, eles praticamente não existem. Assim, é, fobia de vida. celular. Uhum. É. Ou uh, amigas onde nunca pode ser muito espontâneo. Então sempre tem que ser uma fotinho mais Ai, posada, gente, e Tem eu que regravar, já... regravar. É. Ai, meu já Deus. Já não tenho uma, uma paciência, é. assim, então eu já sou mais É, vamos tirar foto e pronto. Acabou de tá ótima, É, é isso, escolhe achou melhor e tá bom. É. Ou então, gente que realmente preza muito mais por estar ali na, no, no bastidor, né? Ô, Duda, tu que já tá há algum tempo também aí como criadora de conteúdo. É, o que que tu pode deixar também de dica que tu aprendeu nesse tempo? para quem quer entrar na área, quem quer ganhar dinheiro também, quem uhum. quer trabalhar com, cria com criação de conteúdo. Uhum. É, eu recebo bastante essa pergunta. Uh, como a Laís falou, constância, eu acho que é nossa uma palavra primordial assim, porque não adianta tu ter um ótimo conteúdo, um ótimo produto, um ótimo serviço e tu não ter constância. Não, não adianta. E, e é tudo meio que ramificado assim. Tu vai ter a constância Aí tu vai ter que ter um produto bom ou um serviço ou alguma coisa que tu tenha para oferecer que gere curiosidade primeiro tem que achar uma forma de gerar curiosidade na pessoa para que ele consumir o teu produto né e hoje em dia é, é eu vi até um vídeo esses dias de um de um tatuador dizendo na minha época uh, era só ser tatuador daí ah. tinha ele parado assim né só tatuador hoje o que eu preciso ser tatuador social media, uh, design. fotógrafo design filmmaker então é, hoje é bem complexo e mesmo às vezes tu tendo tudo isso não vai ah. e às vezes tu não tendo algumas dessas coisas vai então é muito também do da energia eu acho que tu passa para quem te assiste encontrar um público certo para vir até ti sabe e da tá, assim é. questão da verdade né da, dessa Nossa, positividade é, que tipo você passa que não é, é a tóxica você, você tá sendo você Mostrando quem é você no dia a dia. Com certeza. Que, que hoje e é as pessoas, elas percebem o personagem. É, é bem, claro. Não existe mais aquela pose que em Kardashian, não, que você tem que e fazer que você faz é perfeito. Ninguém mais aguenta, eu acho, sabe? Ninguém não, a até, né? até não. a Jenny tá fazendo o vlog mostrando o ritual dela de matinal acordando 5 da manhã, dando, dando comida pra, pra galera, até parece, né? É que nem mais aguenta, ah, tipo, aquela coisa, acredita, show, show, né? aquela coisa do reality show, A gente acredita, a gente acredita. Aquela coisa do reality show, aquela coisa acordar ninguém maquiada, mais quer. O É o comportamento pronto, que mudou. É o comportamento do mundo tem mudado, né? E é nessas falhas que que eu acho que as pessoas se identificam. É na, sei lá, na tua barriguinha. Ou é no tu não cuidar da tua alimentação sempre. Ou tu errar em algumas coisas. Ou tu tá chorando, tu tá na bad. Eu acho que é isso que chama também pessoas reais pra perto de ti, sabe? Então, hoje eu tenho muita gente que realmente é real, que chega e me para na rua e fala: Meu Deus, tu é igual a Duda do Instagram. E eu fico: Yes! É isso. exatamente, sabe? Porque eu acho que se alguém passasse e dissesse: Nossa. Olhasse pra mim e pensasse, será que é aquela menina lá do Instagram? E eu tô lá no Instagram assim. <laughs> e tipo, tendo. diferente. Que Nossa, é que nem aplicativo de relacionamento, coloca uma foto e eu outra coisa. <laughs> Exatamente. Não, é bem verdade. Eu vi recentemente um dado, inclusive, pra quem. Isso que eu acho que é uma dica legal pra quem tá começando não só a querer ser criador de conteúdo, mas todas as vertentes que as mídias sociais hoje te proporcionam como trabalho, como fonte uhum. de renda. É um, um dado que diz que o Instagram hoje é o primeiro lugar de pesquisa de serviços do brasileiro. Tá? Então isso isso aqui vale para como a Duda falou. Você não tem que ser só tatuador, você tem que ser designer. Não necessariamente, você precisa ser o, tatua o tatuador e ser o designer e ser o filmmaker. Mas o leque de possibilidade que abre para é. outras pessoas que também querem trabalhar nessa área, como seja social media, seja copyright, seja criador de conteúdo, seja edi editor de algum conteúdo para algum serviço. Então, se você Tenha vontade de trabalhar com isso. Se você tem a vontade <laughs> de trabalhar com isso, eu acho que vale, vale a pena você ir atrás. Hum. Por mais que ainda ainda tenha, tenha algum certo tipo de preconceito. Nossa, mas você vai com o celular? Tá tudo bem, né? Nossa, mas é... Vou ah, é rapidinho? Sim, você vai entregar subir, vai... um mega conteúdo e é isso aí. E a gente tá fazendo uma sabatina porque a gente escuta isso, a né? Gente escuta, não, a gente escuta. A gente escuta também muito assim, ah, faz pra mim, tipo, não vai custar nada do teu não, tempo. Claro. Não, claro. Nada, não, rapidinho. Ah, não Pega empagar. isso aqui e posta no stories. É. Isso. Eu fico... Oh, Opa, é tudo bem? <laughs> é, principalmente para você também, Duda, que trabalha com isso na hora de fechar. Seja uma parceria, seja uma publicidade, cobertura de eventos. Nossa, é muito cansativo. Então não é, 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 é simplesmente, ai, venha, Duda, faz aqui um negocinho e troca de, de, de um prato. Não tem como, de, né? De não almoço. Como. <laughs> Exato. Até porque né? a comida não paga a gasolina, não Exatamente. paga a conta do seu celular Exatamente. que vai postar. Isso né? não, e não deve valor para o trabalho também. Então não vai esperar que a outra pessoa dê, né? E isso é uma área onde hoje envolve uma série de empregos, né? Como tu muito. falou. É. Uh, surge muito, muito. Tenho amigos onde o trabalho. O trabalho dessa minha amiga, ela é uh, escrever o post do dia de uma influenciadora, de uma criadora de a conteúdo, copy. entende? Uhum. Então, cara, é, as pessoas empregam muitas pessoas. Então, hoje, claro, não tem ainda o manual do influenciador de. Nossa, a gente conhece então. Um criador de conteúdo do Instagram de 20 anos atrás. Isso não existe. Mas vai existir, sabe? Vai, então vai. é uma profissão nova. É natural ter um preconceito. Mas também, tanto faz, sabe? É. Deixa ele lá. Eu né? fico pensando. Faz o que <laughs> você quiser da tua <laughs> uma vida. Uma sabe? Então, tudo bem. Tudo bem. Assim como é. outras profissões têm o seu preconceito. E eu acho que deveria ser tudo numa linha só. Então, sei lá. Também, tudo bem. Eu não dou muita bola, na real. Ah, eu gosto da Duda, que ela sente o incenso. Feliz, é. eu, ai, a gente, Duda sim, é tipo ó. assim, vamos acender o um incenso e é isso, dando-se <laughs> de vocês, isso, você entendeu? Isso. na cabeça aqui, ó, fazendo é, várias coisas, mas vou... por fora, plena. Eu gosto, eu gosto Como eu é que você assim. atingiu isso? É. Essa plenitude, assim. Eu, eu não fui sempre assim, não. <laughs> é, então, aí é que tá, porque normalmente quem, talvez, começa, começa a te bastante. seguir uhum. agora, né? Uhum. Tipo, conhece a Duda de hoje. Como é que você chegou... A essa dúvida que é de boa, tal... Ah, não quer, não vai, tal... Assim, como uhum. é que você chegou a essa plenitude? Uh, não, plenitude também não... Vamos essa né? positividade legal, é, assim... É, eu, eu tenho muito... Pra mim, hoje... Eu acho que hoje eu já tô quase com 32 anos, então... Já é também uma vida de... De questionamentos e tudo mais... Mas eu... Eu gosto de ver... As coisas que eu... Olho, eu olho na real... O que eu olho na pessoa... E eu vejo... Oh, hum, eu não quero ser essa pessoa aí. deu eu tento mudar em mim, assim. Então, isso, isso, na real, sempre foi... A minha mãe foi é, total minha inspiração, né? Minha mãe, hoje, ela não tá mais aqui. Mas ela era uma pessoa, assim, tipo, de boaça. E eu sempre olhei pra ela e pensei... Cara, eu quero ser que nem ela. Eu acho um, incrível. Ela fala com qualquer pessoa. Ela sai daqui, ela... Se passar alguém na rua, ela vai conversar. Se chamarem ela pra um, uma grande empresa, ela vai conversar igual. E... Ela sempre foi muito de boas. E sempre foi pessoas como a minha mãe que eu me inspirei. E, e as outras pessoas também que me inspiraram a não ser. Uhum. Então, eu sempre olhei a pessoa estouradinha. Ai, reclamando por tudo. Ai, meu Deus, tudo é problema, tudo isso aqui. E eu ficava pensando, gente, mas que energia ruim, sabe? Eu não quero ser isso. E nisso eu fui me moldando dentro de mim, assim. E tentando ser a pessoa que eu admiro. Eu sempre pensei nisso. Eu quero ser. Aquela pessoa que eu admiro. Cara, antes de a gente apontar o dedo pros outros, é. aponte o dedo pros outros, mas traga o polegar para você e veja. O um dedo apontado pros é. outros, quatro dedos apontados. <laughs> é é para é ver, porque às vezes aquilo que você tá te incomodando. A maioria das vezes, o que tá te incomodando no outro é uma coisa que você tem guardado hum. em você, que você hum. precisa dar uma melhoradinha aí. É. Isso é, é tão legal. Terapia, Nossa, me senti até. Né? Nossa, me senti numa terapia é? aqui agora. Na real, hum, esse foi os primeiros questionamentos que eu é. tive. Olhar pra pessoa e pensar, gente, eu não gosto do, do que tu tá fazendo. Daí eu me questionar, tipo, tá, mas eu faço isso. Por quê? Ah, mas quando eu faço é porque eu posso fazer, porque eu tô certa. Não, sabe? É. Porque a própria pessoa ela também tá certa. Então eu só não quero ser isso. E nisso foi tornando o hábito não ser tanto assim, né? E aí você vai limpando pessoas que você não quer na sua vida. É e exato. aí vai se transformando numa pessoa melhor. Plena, exato. né? Obviamente. Plena. Por isso que eu digo, façam terapia também. Cara, na eu tenho que trazer em pauta, porque a gente tava conversando em off com a Duda sobre hum. o relacionamento dela com a Rê. Yes! A Rê maravilhosa, <laughs> ela a Rê que é artista que também, é veio aqui. Tá aqui nos bastidores com a gente. e Só que assim. Um fato que chamou muita atenção, a minha atenção, e do Moura, é sobre como elas se conheceram e de onde que a Rê veio. <laughs> calma, calma, calma. Conta e pra, pra gente. Foi, e né? pra onde a Duda não foi, no é, caso? É, no foi. Foi. Conta, conta pra gente como é que você conheceu a Rê. Então, uh, eu conheci a Rê aqui em Floripa, mas antes de eu conhecer ela, ela morava na Austrália. Olha, Olha aí. O destino, hein? E eu, e eu... A de novo, Bruno. ia pra Austrália. <laughs> e não fui pra Austrália, é. vim pra Floripa. Ela saiu de, da Austrália, veio pra Floripa e nos encontramos aqui. É, e a, e a, e a Rê, ela é do norte, né? E a Rê é do, norte, do eu norte, eu sou do, do... sul. Totalmente ao Caralho, contrário. Não, posso, bem coisinhas, igual. bem iguaizinhas. só que não, nem um pouco. Tudo a Rê é uma grande artista aqui, tá? Então, se vocês ainda não conhecem, procura lá. Rê significa, significa no Instagram, procura também no Spotify, no, nos canais aí, pra você poder encontrar ela com música que é perfeita. Mas sou onde muito a Rê vem aqui também. É, vem, vem, vem. vem. vamos vamo deixar o convite. E aqui, eu então vou vir junto. Aí né? vem, tá. é, vem junto, aí troca, é, troca as posições. É, muito legal essa, essa, essa situação, né, que a gente te coloca, porque a gente já fez algumas entrevistas falando sobre isso, sobre a questão de onde a gente tem que estar no momento da nossa vida e como ou como que o tempo vai, vem. Né? É muito eu fico dói, chocada então, porque, porque é, é uma história muito muito bonita, uhum. né? Você do nada perdeu. Mas hum. ao mesmo tempo você ganhou uma coisa nova, você veio para Floripa, encontrou o teu lugar, uhum. e às vezes é difícil a gente encontrar o nosso lugar. Sim. Eu já tô, você viu que eu já tô igual você, né, Duda? Já tô, tô falando, tão... com e energia, gratidão. você começa pessoal. a sentir, você começa a seguir a Duda, gente já, a a a ficar... Duda aí, não, gente. já começa ah, a ficar. Não, significa é você veio aqui, você já encontrou um lugar novo. <laughs> ela virou é assim, gente, aqui, é assim. ó, uma psicóloga. Não, é. eu nada. achei que ela trazia um incenso aqui pra gente, mas eu tô <laughs> certo. Do nada eu tô ligando. mas enfim. Uma... mas enfim é, é isso né essa questão de a gente às vezes encontrar o nosso lugar de perdas uhum. que a gente achou que a gente ia perder alguma coisa uhum. mas na verdade a gente ganha né não com certeza se não aconteceu é porque não era para acontecer e gente agora eu eu tô se <laughs> sentindo mas eu tô te falando é é, é isso gente não tem é como isso, a não tem que vir ter um o peso não tem que ter o peso do nossa é. não aconteceu que ruim porque tu sempre consegue imaginar um cenário onde aquela coisa que tu achava que era boa ela pode não ter sido boa também é. Então, é. talvez não aconteceu porque não era e tá te reservando outra coisa. Igual... Pode parecer um podcast de coach, mas não é, porque não a não gente já é, é a 30 não. mais. <laughs> quem é a 30 mais, eles entendem o que a gente tá falando. Tem as coisas ruins também, que é ruim pra caramba, mas Tem. aí, quando mas acontece essas coisas é assim, são ó, muito quando diferentes. Quando acontecem as coisas ruins, eu, eu passei, eu acho que também vem muito do amadurecimento da vida, de, de tantas pessoas que tu tira da tua vida, ou de quem tu, né, convida para entrar na tua nova história e tal, na tua caminhada, mas eu... Eu aprendi a agradecer mais do que reclamar. E isso mudou muito. E como mudou, é que você faz esse exercício? Porque não é fácil, né? Eu vejo assim, ah, eu, eu fico um pouco de saco cheio disso, tá? Uhum. Eu sigo muita gente de nichos diferentes, personalidades diferentes, né? Enfim, também faz parte do meu trabalho. Mas me dá um, um desespero quando eu vejo todo dia alguém acordando 5 da manhã, lendo, sei lá o quê, devocional. Uhum. Beijo, Vicky. Vi, que eu amo Vi, que eu amo, ah, é mas um a Vi que ela, é, ela é, ela é o nosso exemplo aqui que ela trabalha é. com a gente, uhum. mas não, não quer dizer que eu, que eu não gosto de você. Eu admiro ela. Admiro, mas mas eu fico raiva também. <laughs> Ai, como é que acorda 5 da manhã para agradecer a vida? Ainda nem abriu o olho. Gente. Ainda nem abriu meu olho. Mas Nossa, alguém tá acharam, na gratidão né? de manhã eu não cedo. É. Por exemplo, eu gosto eu <laughs> saio para correr né quase todos os dias uhum. corrida é um hábito que eu tenho mas gente ah yeah. assim ó bah, ah, não vai batri bah, é, né? é, legal eu gosto assim a corrida me yeah. proporciona assim quando termina gostoso tu dá uma suada assim se sente mais agora se pudesse me dizer assim ó, bah, mas se tu não quisesse fazer nada eu com certeza. Com certeza. Eu ia, ai, ai amém, gente. Amém. Como mas é que eu... você aprendeu a agradecer mais também, é. Moura? Não, de ah, começou ah, eu a que que falar que tava eu agradecendo. Eu trouxe que... a Vika aqui na pauta só para fazer um eu, um para mim, eu acho que é adaptar a minha rotina. Eu não hum. mudei a minha rotina, tipo, ah, vou acordar às quatro da manhã para aplaudir o sol. Não. A minha rotina não, mas eu tô falando Lucas, né? Eu, eu só é quero tem gente pessoa... que faz isso, não, é. que tem, isso. Que tem gente que faz isso e tá eu tudo tô... certo, não tô criticando quem tá faz. mas nada. Já vou jogar isso aqui na pauta na mesa. Vai. Não, mas para quem, tipo eu, por exemplo, eu sou uma pessoa que gosto de dormir pela manhã eu funciono mais de noite então eu me adaptei é que você trabalha com isso eu né? trabalho com a noite então assim me adaptei durmo de manhã mas ao acordar eu agradeço por mais um dia legal pô tô aqui apesar de às vezes estar estressado com coisas da minha rotina eu agradeço por pensar que eu tive uma noite boa de sono uhum. entendeu ah às vezes cara pode ser pequeno para algumas pessoas mas é. o meu cachorro do meu lado Ai, eu sim, já olho o meu sim, cachorro do é meu lado meu e falo assim meu deus que bom ter essa figura comigo aqui, sabe? Que bom acordar mais um dia, tipo Sim. viver, sabe? Eu agradeço, tipo, ah, obrigado por mais um dia. Depois do agradecimento vem a reclamação, e gente. Mas, antes, poda, mas é. antes tem, mas um agradecimento. Mas eu acho que existe a diferença de você ser uma pessoa reclamona uhum. e você saber que ah, tem momentos que tudo bem, a gente fala ah, mal, a mas mas gente é, quer é chamar necessário. o coleguinha aqui e falar mal alguma coisa. O surto coisinha, ele vem, reclamar. ele sempre Com vem o surto. Não, mais, não mas tudo tudo. Tudo. o negócio é não, errado. deu uma surtadinha ali, ó, depois. Hum, é, é, tem isso. muitos momentos Sim. que Namastê. eu olho. É, tem muitos momentos que eu olho assim, eu falo, meu Deus, tá reclamando demais, Laís, mas mas eu tenho essa consciência de mim. Com sabe? E eu tenho consciência também por, com coisas hormonais, normal das mulheres, Nossa, assim, com certeza. Mas eu também sou bem desse nível do, do Lucas, não sou do nível Sim. de abrir um devocional e agradecer todo dia não, e fazer eu, uma lista não. de gratidão, porque eu nem vou lembrar as e coisas tem que pra agradecer. Que eu também me esqueço, não é? E todo dia é, que eu vou agradecer, isso. mas as pequenas coisas, né? É que é. tu faz, o que tu faz todo dia, é o que tu é, é o que eu imagino, tipo, o hábito que tu tem todos os dias. Te transformas na, na pessoa que tu é. Não adianta fazer uma vez no mês. Isso não vai te transformar na pessoa que tu é hoje. Uhum. Mas agora, se tu tornou hábito aquilo... Quando alguém te conhecer... Ela vai conhecer aquela pessoa que faz aquela coisa todos os dias, sabe? Isso, e eu acho que eu aprendi, né? A agradecer mais, sabe? Porque às vezes a gente reclama. Mas a gente não agradece. A gente esquece também. das. Uma vez eu, eu, eu vi uma frase no Instagram que, que, que é verdade. Hoje você já agradeceu por ter tudo que você já pediu um é. dia... Uhum. Sabe? Que daí eu, a gente eu, para eu, pra é. analisar. Meu Deus, ah, eu, eu sonhava em ter um programa de rádio, digamos. Sim. E cara, olha onde é que eu tô. E às vezes a gente reclama um pouco de, pô, eu já conquistei tanta coisa e a gente esquece uhum. que a gente já conquistou tudo Porque né A gente se quer que, a gente que é sempre o novo. Que é sempre Sim. o novo, né? É. E, e o que a gente tá é muito bom também. Isso então... é bem legal. É. Você que tá ouvindo a gente ou assistindo, você já agradeceu por você ter aquilo que você é, um é já pensou em ter antes já e você hoje você tem? Pega... Então eu devocionar às cinco da manhã? Ó, amanhã é o dia, é, é. hein? Daqui a pouquinho acaba. Um ver Vamos a fazer um jogralzinho lá Marília e Gabriela? Um bate-bola-jogo rápido. Só se for com vocês imitando ela, senão eu não quero. Por quê? Aqueles. <laughs> Por quê? <laughs> Por quê, ó? <laughs> não, vamos Não, mas esse aqui, você vai fazer esse aqui. Eu vou fazer. Não, isso é muito barulho pra Gabriel. Eu quero eu, porque. Não, Gabriel, eu eu, eu quero Vamos. Sério? Não, então tá. Vamos fazer umas rapidinhas. Duda, aqui rapidinho. A, Duna. Só, só... a gente sabe que a Duda não é de Florianópolis, mas a Duda respira tanto Florianópolis que a gente é. colocou bastante coisa aqui daqui, da, tá, da, da. região Pra, pra você eu, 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 responder eu pra gente, tá? Boa, Duda. Primeiro só me fala de novo o teu. Sobre a coisa do. Refliger. O negócio do Hefflinger. O negócio do Hefflinger. O negócio do Duda Hefflinger por Duda Hefflinger. Ele fez uma. Ele jogou Hefflinger. Olha aqui, ó. É isso que eu falei. Aí, galera, ele jogou pega a pega olha, pega Vai aqui um beijo que... pra Maria. Eu acho que é, sempre o um sonho. Óculos. Não, pausa, sempre foi o sonho do Lucas, com certeza tem um tal assim igual Maria para perguntar. Eu amei. Duda, o por Duda por Duda. O sofá da Hebe Gente, aqui? Mas eu sempre me imaginei nisso também. Eu Sério, <laughs> estamos realizando dois sonhos aqui. Duda por Duda. Vai. Ai, Duda por Duda. Eu acho que hoje, um... se me pedisse se o mundo acabaria hoje, eu responderia que eu não faria nada diferente. Viveria mais um dia como eu sou. Só na eu... Austrália. Adicionar a Austrália. Só um, um, uma, uma Austrália aqui. Um pinguinho de Austrália ali e tá tudo certo. Tá tudo Mas certo. Mas acho que é isso. Qual que é o seu lugar favorito aqui de Floripa? Meu lugar favorito é a Lomba do Sabão. Por quê? Calma, onde é que fica isso? É, peraí. E pera, aí. Ih, pera ali, que eu já falei, e... já oh, um porque eu não. Não, você... calma, calma, você da oh. onde? Não, eu sou eu... Eu Onde sou... é que fica a Lomba <laughs> do Sabão? <risos> <risos> onde fica? A lomba do sabão nossa, fica no Campeche. Falando, a gente falando super sobre Floripa aqui. os apresentadores gente, sabe onde fica a, gente dos... a não, amiga, Lombinha a do sopa. sabão, meu coração. Tá. Mora lá, eu Campeche? amo muito. Campeche? Campeche. E por que só. você gosta de lá? Por que é o teu lugar favorito? Porque é onde eu mando uma mensagem meio dia para minhas amigas no horário do almoço. Prainha... E elas prainha, e todo mundo se encontra lá. Uhum. E gente, ela, a, Duda, eu... a Duda é muito vibe é sul muito, da ilha. Ela é muito. Ela é manezinha é. já. Ela já é manezinha. Eu amo. E ela que eu jogo minha altinha, que eu encontro meus amigos, que eu e a Rê, a gente vai tomar um solzinho, ela vai dar a surfada dela. Então é como se fosse a vizinhança se encontrando ali naquele lugarzinho. pôr do goleiro. sol mais lindo de Floripa? pôr do sol mais lindo de Floripa, na Lagoa. Olha só é, ali naquela curvinha ali da os... E naquele reflexo. Ah, eu já dá... vi ali ah, também. Eu vi, mas eu gosto muito de Santo Antônio também. Nossa, Santo Antônio é gostoso. Antônio. Mas, é, mas ali eu, eu, eu dou uma pedaladinha até lá e tem aquele, aqueles deckzinhos. Já chorei muito lá. Ai, coisa linda. Qual... <laughs> Sério? Nossa, eu acho muito lindo. Ela se emocionou. A gente é muito duda, isso. É. Toda vez que vier uma pessoa agora aqui, você sabe que a gente vai transformar isso num elogio, né? Porque é uma pessoa que ah, é vai é muito duda. É. É. Amei. É, fala pra mim um artista de Floripa pra você indicar aqui pra galera. Ai, que legal. Tá, mas menos eu. A gente para. já indicou. A gente já indicou. A gente já indicou. A gente sabe que tu é fã. Sou muito fã dela. Sou muito fã. Uh, <laughs> artista. Nossa, eu tenho muitos amigos artistas em Floripa. Eu acho que eu indicaria a Carol e Ana. A Carol e Ana. Hum, Ai, ah, sim. É a verdade. gente ama vocês. Um é. beijo. A Carol é a cara é. de Floripa. Onde tu Floripa. passa tem um dedinho de Carol ali. Uhum. Ai, eu amo. Uhum. Ouçam, ouçam, que é muito bom mesmo. Hum. Melhor sotaque do mundo. Porque tem uma mistura muito doida sotaque, aqui, né? Do mundo. Tem, tem uma mistura, mistura muito boa. É, muito doida. Eu gosto muito. Eu gosto muito do sotaque carioca. Eu acho Olha. muito fofíssimo. Ah, eu Xish. também. Lucas. Acho fofo. Inclusive tem histórias com esse sotaque. <laughs> então hoje hum, eu vou fazer um bate-bola com a Laís. É, mas ela, é, tá infelizmente não, eu, eu senti... sou só a apresentadora. É, qual que é o seu vídeo favorito que você fez, que você gravou? <laughs> favorito mesmo, não o só meu porque viralizou. Vídeo, o favorito, com certeza, é o da Gratidão. Porque... Ah, eu amo também. Nossa, ele tem muita memória junto, né? Memória de, de tudo que eu vivi. Eu acho ele sensacional. Eu, eu acho que ele viralizou como primeiro, porque ele é muito merecedor. Posso fazer um adendo Pode? desse aqui? Um vídeo que você gravou que as pessoas gostam, mas você não gosta tanto. Nossa, vários, por vários. Algum que eu não gostei da luz, porque eu sou muito chata para essas coisas, <laughs> mas eu não nossa, lembro ainda. assim, mas uh, com certeza é algum que eu olhei e eu pensei, nossa, podia ter feito, Poderia ter feito melhor ele aqui, sabe? Peguei uma luz ruim ou sei lá. Ô oh, Duda, pra encerrar, deixar uma frase aí pra galera que te segue, que te acompanha há muito tempo. E para quem também quer te conhecer, que vai te seguir, o que, que você pode deixar aí de aprendizado né, desses anos como criadora de conteúdo? Como criador de conteúdo, eu acho que persistência e constância é uma. São palavras boas, mas autenticidade, eu acho que é uma palavra muito importante porque hoje eu acho que as pessoas elas buscam pelo humano, pelo diferente, entende? Tanto que tem muita gente que viraliza com um celularzinho hum. no seu dia a dia, porque a pessoa ela é extremamente Comendo. engraçada, hum. ou ela é só tá assim ó sem filtro nenhum e eu olho e eu fico apaixonada, tipo eu já sigo de cara, eu, tipo cara eu quero isso para mim, eu quero enxergar a gente real, sabe? Então às vezes a gente tem tem muita essa busca pelo perfeccionismo, tipo aí ah, o ângulo certo a edição certa, mas às vezes tu tá deixando de mostrar o que é o principal o que é o, o ser humano ali, sabe? Então, acho que é, é isso. Eu acho que é isso. Legal. É, você que tem o Samsung aí das, das antigas. Gente, vai com tudo. Grava, gente. Vai com, com tudo. Grava, grava, Melhor, é isso que melhor comece. do que. Comece, isso. Né? É, comece. Não, comece. o exemplo que eu dei na né, Samsung é mó bom. <laughs> Duda, obrigado, viu? Gente, amei muito. Eu amei, eu muito. amei. Ah, eu amei, amei ter muito. você aqui, tá? Obrigada. E espero que você volte mais vezes. Na próxima, a gente convida também a Rê pra vir bater um papo tá junto com a gente. É. E é isso. Muito mais sucesso pra você. Pra gente, tá? Muito obrigada. Sigam a Duda. Duda, vai ser. Como é que eu falo pra galera te procurar? E... Duda-H A E F I L I G E R. É. Porque falar sobre o sobrenome dela vai ser é, complicado Duda você Bota Hefler. Duda H-A-E. Que já aparece. Já aparece. É, deve na ter uma louca minha colorida ali aparece. vai aparecer, sou eu. É isso aí. <laughs> gente, não deixe de se inscrever no nosso canal. E segunda-feira que vem. Tem... <laughs> e... Pra você que tá aí no ar, obrigada também pela companhia de toda segunda-feira, às 8 horas da noite, aqui na Jovem Pan. Valeu, gente. Tchau, Amei. tchau. Tchau. Beijo. Beijo. <laughs>